Não tenho um histórico político e minha ficha é limpa. Me envolvi na política em função dos graves problemas que afligem a sociedade, na educação, saúde e segurança. O povo merece respeito e honestidade de seus representantes. Orlando Júnior, deputado estadual 25587, senador Reinaldo Nunes, 433, governador Mendonça Prado, 25.